Fala, Saiyajin! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fórmula 1 2022 aqui no canal da Velocidade Alta. Eu sou o Domoran e chegamos em Miami para a sexta etapa da nossa nona temporada, nona e penúltima temporada do nosso Modo My Team com a equipe Jordan. Situação do campeonato é a seguinte: Lando Norris lidera com 77 pontos, Verstappen é o segundo com 67 e a gente vem na terceira posição com 61. O campeonato de construtores da McLaren também assumiu a ponta na última etapa, 134 a 128. Lá em Imola, o Norris venceu a corrida, o Verstappen abandonou. A gente conseguiu fazer uma corrida de recuperação terminando na quarta colocação. Então, vamos embora aí tentar recuperar aí a liderança do Campeonato de Construtores, tentar se aproximar do Norris e do Verstappen no Campeonato de Pilotos, porque a gente tem total e plena condição de liderar esse campeonato. Acho que a pista vai secar logo. Cuidado para não estragar os pneus. É, pessoal, classificação bem complicada. O Q1 foi disputado na pista seca, o Q2 começou a chover logo no início do Q2, eu já fui logo para a pista e consegui fazer meu tempo. Verstappen, Norris, o Drugo, por exemplo, não conseguiram passar, eles até fizeram o Q2 já de intermediário, não conseguiram nem usar o pneu macio. E no Q3 foi só pneu intermediário, eu fiz a minha primeira tentativa e na segunda eu baixei o diferencial para 50% e a gente conseguiu entrar no ritmo, que a gente estava muito longe e distante da galera. Então, a Ferrari fazendo primeira fila, os dois carros andando muito bem na chuva. Para a corrida não tem previsão de chuva, a previsão é de tempo seco. A gente já está largando na quarta posição, então é uma ótima corrida para a gente tentar buscar essa vitória, enquanto nossos dois principais rivais, o Verstappen e o Norris, vão estar sofrendo para poder se recuperar e tentar somar bons pontos. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. Alexander Albon vai largar na primeira posição, com Charles Leclerc ao lado. Continuando com o grid, nós temos o Oscar Piastri, Daniel, Mick Schumacher e Tsunoda, Russell, o Jury Vips, Gasly e o Liam Lawson, Magnussen, Daruvala, Max Verstappen, Fittipaldi, Norris, Drugovich, Robert Schwartzman e Daniel Chicton, Latif, Ocon, Joe e Lance Stroll marca o final do grid. É isso aí então, hora de correr. Vamos para a pista para a corrida de hoje. Bom, pessoal, tudo pronto aqui para a corrida. Nossa quarta posição já está aqui garantida. Não temos previsão de chuva, só uma nuvem nublada ali perto depois da metade, né, perto da parte final. Temos aqui duas possibilidades de estratégia: macio e médio, e médio e duro. A gente vai optar por macio e médio. 10 voltas de macio, depois a gente para, troca e bota o médio para mais 19 voltas. Com relação à estratégia, a grande maioria está de macio, mas a gente tem aqui o Schumacher, Tsunoda e o Russell e o Verstappen de médio, o Gasly largando de pneu duro, é o único que está largando de pneu duro, e o resto todo mundo de macio. Então vamos embora de macio junto com a grande maioria,
Vamos ver aí se a gente consegue abrir vantagem, principalmente da galera de médio, né? Para poder aí brigar aí por essa posição de pódio e vitória. A largada não foi ruim. Segura, a gente é atacado dos dois lados. A gente perde a posição pro Schumacher. Pô, ele veio aos pouquinhos, cara. No primeiro momento do pulo a gente conseguiu manter. Perdeu uma posição. Pô, quando eu largo de média, a galera de macio, eu só tomo pedrada. Quando a galera larga de média, eles conseguem me ultrapassar. Mas tudo bem. Importante que a gente tenha um pneu melhor do que o Schumacher. Pode tentar partir pra cima dele. Só não nessa primeira volta, porque ele já tá quase 7 décimos na nossa frente. Tsunoda tá aqui a 4 décimos. As Ferrari segue na liderança, com o Piastri em terceiro. Sem nenhum acidente nesse início. Não sei se o Verstappen ganhou posições. Ah! Já excedemos o limite logo na primeira volta, isso nunca é bom. Opa, bandeirinha amarela. Aquele trecho lento ali da chicane. Nossa, errei todas as marchas agora aqui. Mas tudo bem. Importante que a gente vem pra completar essa primeira volta, hein? Vamos tentar sair forte aqui pra cima do Schumacher. A galera vai passando. Beleza. Olha como é que a gente já vem mais próximo do Schumacher. 2 décimos, hein? Vem pegando todo o vácuo dele aqui, ó. Pode pintar aqui chance de ultrapassagem. Já vamos tirar de lado aqui. Schumacher se defende. Opa! Deu no meio da gente o Schumacher, hein? Que isso. Mas a gente faz a ultrapassagem. Se alguém saiu prejudicado nessa, pode ter sido ele. Vambora. Voltando para a nossa posição de largada. Vamos tentar abrir caça aqui pra cima do Piastri, hein? Próxima volta já tem DRS. Primeiro a gente tem que fugir do Schumacher e do pelotão aqui, a galera do médio, pra gente pensar em atacar a galera da frente. Ih, não entre em pânico, detectamos um problema. Eu já estou aqui de fraldas. Aí é F total, hein? Se for algum problema que a gente tiver que abandonar, vai ser a terceira seguida corrida da equipe, hein? Eu abandonei lá na... Aonde que eu abandonei? Na China. O Verstappen abandonou na última etapa. Olha aí. Olha aí. Ei, meu Deus. Vamos ter que abandonar. Parece ser problema de câmbio, cara. Putz, a gente abandonou na China, o Verstappen em Imola, a gente abandona em Miami, cara. Terceiro abandono seguido da equipe, cara. Pô, entrada do box ali, cara. Para dentro do... Caraca, esse jogo é maluco, cara. É, pessoal, F total. Bom, tá aí, pessoal. O Albon vence com Leclerc em segundo, Ferrari manteve a dobradinha, Piastri em terceiro, Gasly, olha aí o Gasly que largou de pneu duro, conseguiu fazer a estratégia funcionar, ficou com a volta mais rápida em quarto, Lando Norris em quinto, aí isso que não podia ter acontecido, hein? Norris conseguiu ficar em quinto, Magnussen em sexto, Vips e Tsunoda, Verstappen só em nono e Mick Schumacher completando a zona de pontos. Drugo conseguiu ficar em 12º e o Enzo foi caindo e só a gente abandonou a corrida, cara. Olha aí, agora temos as duas McLarens nas duas primeiras posições do campeonato, hein? Norris lidera com 87, Piastri com 72, o Verstappen fica com 69, Albon 66 e a gente cai para a quinta posição com 61 pontos. Eu não lembro a última vez que eu estive em quinto no campeonato, cara. Impressionante. É, no Mundial de Construtores, agora a McLaren tem 159 pontos contra 130 da Jordan, são 29 pontos de vantagem. Ferrari vem ali logo atrás, ali em terceiro com 121 e a Red Bull é a quarta com 97. Bom, pessoal, de volta aqui no nosso QG, vamos ver qual foi a peça que deu pau. Putz, foi a caixa de câmbio mesmo, ó.
Cara, ela ainda não tá totalmente destruída, né? É, 80%. Não tá vermelha que nem aqui a do motor de combustão interna. Enfim, de qualquer jeito eu vou trocar, né? É, temos aqui uma semana cheia. Eu não vou dar treino pro Verstappen. Fechou, deixa eu ver a mensagem. Falha, blá, aquela mesma desculpa de sempre. Enfim, deixa eu ver aqui como é que estão as equipes. Red Bull, Ferrari, Mercedes, Alfa Romeo, Alfa Tauri, Haas, McLaren, Alpine, Aston Martin e Williams. Beleza. Bom, pessoal, então é isso. Infelizmente o vídeo de hoje foi mega curto. Espero que mesmo assim vocês possam deixar o like. Quem não é inscrito possa se inscrever, ativar o sino das notificações e compartilhar com os amigos para que outras pessoas possam conhecer a nossa série do nosso modo My Team. Voltaremos semana que vem, segunda-feira, às 6 horas da tarde, com o GP da Espanha. Espero que a gente lá consiga fazer o resultado, porque essa temporada a gente tem esse ingrediente aí das falhas a mais aí para poder ser um obstáculo no caminho dos nossos objetivos. Enfim, estaremos nos esforçando sempre, dando o nosso melhor para buscar os resultados. Beleza, pessoal? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Aquele abraço, valeu, fui!